Cantando, vamos no carisma. Gente, tem da menina, né? Como você chama? Como você chama? É? Patrícia? Vanessa, você dança bem, né, bem? Passa um ali na perna mecânica que melhora. Né? Ai, ai, ai. Mulheres, boa noite! Isso, já pode ir embora agora. Homens, boa noite! Gente, o nosso camarim aqui no fundo do caminhão. Depois espero todos vocês ali, tá? Uma gracinha. Ai, gente, vamos dançar, né? Vamos lá. Performance. Pra vocês um presentinho de caçada Kiss. Performance. Vai dançar?